Power Ranger, Fúria da Selva. Com a ajuda de fantasmas, parte 1. O seu dedo me torna mais poderoso. Muito bem, Mike. Deixe seu novo mestre orgulhoso. O que é que tá vendo? É só eu tirar um cochilo e de repente você vira mestre. Olha, tecnicamente não, mas quando Mog destruir os humanos, serei recompensada. Ou, opção B, Mog vai fracassar e Jélica vai te fazer de aperitivo. Ai, ai, eu tô me sentindo um milkshake. Corram! Não temos medo de você. Agora, pessoal, vamos nessa! Talvez isto assuste vocês! Leque da selva! Marcelo da selva! Abre, do tubarão! Veja se consegue enfrentar isso! Vamos nessa! Espíritos animais unidos como um só! Vamos, mostrem o que são capazes! Espírito do elefante, bonito! Não tenho medo disso! Marquês da selva, ataque furacão! Tudo bem, já chega! Eu quero ver te pegar aqui em cima! Espírito do morcego, unir! Espírito do tubarão, combinar! Mega! Rotação! Lança! Tudo bem! Isso assustou um pouquinho! Ai, sapos! Impressionante. Está ficando mais forte a cada dia. É com o seu treinamento, mestre. Ótimo. Mais um de meus guerreiros falhou. Mas desta vez não foi mesmo minha culpa. Eu tinha um plano perfeito. Sim, mas como de costume você falhou. Isto vai lhe custar muito caro. Ninguém vai ajudá-la. A sua sorte acabou. Peço que ela seja poupada, grande mestre Jélica. Ela ainda pode ser útil. Muito impressionante. Acho que você atingiu um novo ápice de poder. Carne sua? Sim, você agiu bem, Jélica. É claro que agi. Chegou a hora. Estes são meus guardas das sombras. Leve-os com você e destrua os Power Rangers de uma vez por todas. Com prazer. Não temos medo de nada. Arrasamos, né? É isso aí, Eterno. Não importa a briga, a gente vence. Vence o quê? Onde estavam? No boliche? Foi boliche. O Casey conseguiu uma raposa e ficamos animados. Na realidade, foi um sapo. Eu agradeceria se me avisassem quando forem tirar folga. Casey, Lily, Tel, soltam! Vamos tirar uma folga. O que eles fazem lá em cima?
Você viu o que fizemos com o sapo, RJ? Ele não teve a menor chance. Quando vamos ganhar uma tatuagem de mestre? Mestre? Ainda não. Mas como assim? Somos máquinas de lutar destemidas, somos invencíveis. Autoconfiança é bom, mas excesso de confiança é perigoso. Hora de voltarem ao básico? Básico? Mas já fomos tão longe. Quero que pratique as posturas. Agora seria uma boa hora. Power Rangers. Venham a mim! Se ele quer lutar, vamos lutar com ele. Tem alguma coisa diferente no Jared. Os sensores estão disparando. Não se preocupe, RJ. Não temos medo dele. Não temos medo de nada. Vamos nessa. Não achei que fosse aparecer. Você e seus amiguinhos vão se dar mal. Eu duvido muito disso. Fiquem de pé, Rangers. Prontos? Prontos! Com a força do tigre, Ranger vermelho! Com a velocidade do leopardo, Ranger amarelo! Com a astúcia do jaguar, Ranger azul! Ha! Chamando os espíritos animais agora! Power Ranger, fúria da selva! O fim está próximo, Ranger amarelo. Isso nós vamos ver. Martelo da selva! Golpe de jaguar! O jaguar não é páreo para o meu leão. Você é fraca e será destruída. Você tem sérios problemas de ego! Chamando o leopardo! De novo.
Mestre Mal confiou em você e você jogou fora tudo que ele ensinou. Mestre Mal nunca entendeu o que era poder. Sabre de tubarão, combinar! Quando vai aprender? Eu sou invencível! Agora vou terminar com isso. Com a força do tigre, super moto de combate! Vamos nessa! Força máxima! Super moto, alta velocidade! Modo de ataque! Vai! E agora? Pessoal! Canhão Garra! Acionar! Pronto! Por favor! Saia do meu caminho! Carregar! Com a força dos espíritos animais! Fogo! O quê? Mas como? Impossível! Como eu disse, agora estou mais poderoso do que vocês podem imaginar. Espírito do Poderoso Leão! Vitória! Digam oi ao Mestre Mal. RJ? Ora, o Mestre Lobo retorna? Por que lutar com guerreiros quando se pode lutar com o Mestre? Realmente, mas suas habilidades não são páreo para minha força. E sabe disso, se entregue ou poupe seus alunos. Não, RJ! Não! Sabe o que fazer. Peguem ele. Não digam nada. Deixa eu adivinhar. Desculpa, Fran. A gente estava de folga na hora do almoço e agora a gente precisa subir pro sótão enquanto você termina de limpar. É, mais ou menos isso. Foi mal, tá? Depois a gente te ajuda. Oh, tá tudo bem. Não esquenta. Eu já pedi desculpas pra mim mesma. Cadê o RJ? Eu não o vi a tarde inteira. Aqui. Parabéns! Você é um verdadeiro agente do mal! Um mestre Pai Xuang, não se pode negar. Por favor, eu fico sem graça com elogios. Quero destruí-lo na sua frente, como um presente pelo meu treinamento. Olha, eu nunca tinha sido um presente. Que gentil! Será um evento de gala, Camille? Sim, mestre Jelly. Faça alguma coisa de útil. Prepare o estádio para a batalha. E quanto aos Power Rangers? Sem o seu mestre, são irrelevantes. Se me permite, e se encontrarem outros mestres como antes? Eles já treinaram com os últimos três da Terra. Não existe mais nenhum mestre vivo.
então acho que não somos mestres. Temos que salvar o RJ. Custe o que custar. É, mas sem um mestre, como vamos aprender a derrotar o Jared? Ele está super cruel agora. O que será que o RJ quis dizer quando falou sabem o que fazer? O que ele quis dizer foi fazer exatamente o que ele mandou fazer, voltar ao básico, começar tudo do princípio. Ao quarto proibido. Aí, por mim tudo bem. Mas se eu me lembro direito, o quarto está vazio. Não sei como isso pode ajudar. Bom, nós temos que tentar, Theo. É a nossa única esperança. Olha só, acomodações de primeira classe. Mal posso esperar para ver Daishi destroçar seu espírito de lobo. Você vai implorar misericórdia. Sempre trata seus convidados tão graciosamente? Não se preocupe. Será uma visita curta. Posso ser derrotado por Jared, mas seu mestre cometeu um erro de julgamento. Que erro? Ele subestima os Power Rangers. Aranhas. É, chegamos. Procurem por aí. Tem que ter alguma coisa que possa ajudar. Pessoal, olha só isso. Deve ser o Mestre Fenton em sua forma animal. E esse é o Mestre Suup. E o Mestre Finn. Mas quem são esses caras? Um gorila, um antílope e um pinguim. São os outros Mestres Pai Chuan. Mestre Mal? Como podemos achar esses outros mestres? RJ foi capturado e precisamos de mais treinamento. Sim, eu sei. Mas esses mestres não podem ser encontrados. Foram destruídos em uma grande batalha. Eles residem no mundo espiritual agora. Pode nos levar até lá? Temos que salvar o RJ. Ninguém jamais voltou daquele reino. É um lugar diferente de tudo que já viram. Mestre, por favor. Nós vamos conseguir. Acharemos o caminho de volta. É muito arriscado. Desculpe. A resposta é não. Ixi. Cela errada. Eu pedi uma pizza. Coma. Quero você com toda a força para a minha exibição. Ah, tá. O grande evento. Você quer por acaso que eu vista algo especial? Vai brincando, Mestre Lobo. Enquanto você pode. Vamos, Rangers. Por favor, precisa nos levar. É a nossa única esperança. Mestre, nós vamos conseguir. O senhor nos treinou e o RJ continuou o seu trabalho. Não vamos desapontá-lo. Por favor. Nós nunca temos medo. Assim que eu abrir a porta, vocês terão. Não é exatamente um hotel de férias. É o reino dos espíritos do submundo. O que você esperava? Palmeiras e hula-hula? Aí, pessoal, vamos falar sério agora. O RJ depende de nós. Ah!
Deveriam ter vindo aqui. Continua no próximo episódio.